Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas à 18ª Semana Nacional de Tecnologia na Fiocruz. Meu nome é Carolina Andrias Gigliotti e eu sou coordenadora de comunicação do evento. E eu sou Priscila Barbosa de Souza, a coordenadora de produção. A Semana Nacional é um evento coordenado pelo Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações e promovido por diversas instituições de ensino e pesquisa de todo o país. O evento acontece desde 2004, ou seja, há 18 anos, sempre no mês de outubro. E a Fiocruz participou de todas as edições da Semana Nacional, abrindo suas portas para dialogar sobre ciência e tecnologia. O foco do evento sempre foram os jovens. E aqui na Fiocruz, a articulação com as escolas do território sempre foi nossa prioridade. Isso mesmo, Pri. Mas a Semana Nacional não é um simples evento. É uma das principais políticas de divulgação científica do país, fortalecendo a área em todo o território nacional. Na Fiocruz, a participação anual na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é uma das diretrizes da política de divulgação científica da Fundação. Em 2020, por conta da pandemia do Covid-19, a SNCT teve que se reinventar. E, na impossibilidade de abrir suas portas presencialmente, o evento passou a ser totalmente online, com programação ao vivo e no YouTube da Fiocruz, no canal Saúde e no Zoom. Além de lançamento de vídeos e podcasts inéditos, feitos por pesquisadores, alunos e também colaboradores da Fiocruz. Um evento online e um evento ao vivo são coisas bastante diferentes, né? E existem desvantagens de um evento online, é óbvio. A mais clara delas é a interação com o público, que é prejudicada, não tem jeito. Mas também existem vantagens de um evento online. Por exemplo, a Semana Nacional, ela acontecia ao mesmo tempo, né, em diferentes unidades, sedes e escritórios da Fiocruz. Mas de maneira dissociada, né, de certa forma, cada uma fazia suas atividades. Agora, com o evento online, é tudo junto. Pesquisadores da Fiocruz Amazonas podem fazer uma live com alguém da Fiocruz Brasília, em colaboração com a Fiocruz Minas, e por aí vai. Então, a gente está falando de integração, e isso é algo muito valioso. Além dessa integração, né, Carol, a gente tem que dizer que essas produções elas continuam disponíveis na Fiocruz por tempo indeterminado. Então, a gente também está falando de acesso. Todas as atividades ao vivo aconteceram nessa semana, por exemplo, podem ser assistidas. Até mesmo as do ano passado. A playlist está lá disponível no nosso canal. Esse ano, a gente teve uma programação bem extensa, né? Foram 5 salas simultâneas acontecendo aqui no YouTube e no Zoom. A gente teve aproximadamente 47 programações ao vivo e 25 jogos e oficinas na plataforma Zoom. Além disso, a gente teve 9 programas no canal Saúde, o que totalizou mais ou menos 225 horas em programação para o ano de 2021. É coisa, né? Bastante coisa. E para botar todo esse conteúdo no ar, foi necessário o trabalho árduo de uma equipe muito engajada. A 18ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia na Fiocruz conta com a coordenação geral da vice-presidente de Educação, Informação e Comunicação, Cristiane Machado, e com o apoio do GT Executivo, designado pelo Fórum de Divulgação Científica e composto
por Alessandro Batista, Antônio Brotas, Ângela Ortiz, Beatriz Duquevis, Beatriz Velho, Cristiana Brito, Cristina Araripe, Diego Bevilacqua, Elisa Andrias, Eliton Barros, Maria Inês Fernandes, Tatiana Machado e Wilson Savino. A execução do evento fica por conta do Comitê de Realização, coordenado por Miliana Fernandes. Na equipe de comunicação, nós tivemos Carolina Andrias Gigliotti, que é a nossa coordenadora, Diego Córdoba, Marcela Martins, Tainara Santos, Vanessa Brasil, Beatriz Ferreira, João Oliveira, Loja Interativa e Pandorga Criação e Arte. Aqui, na equipe de produção, coordenada por mim, nós tivemos a presença de Luciana Bem-vindo, Mariluce Nascimento, Mirley Bonfim, Natália Souza, Wellington Oliveira, JDL Traduções, Cinema Falado, Pandorga Criações e Arte, Clique d'Arte e Camisa Estampa d'Arte. E a gente não pode esquecer, né, Tri, do apoio incrível dos alunos, alunos de vários programas de pós-graduação da Fiocruz e da Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio, que trabalharam como voluntários, tanto na equipe de comunicação quanto na equipe de produção. Esse apoio foi muito importante para a gente poder dar conta de toda essa programação extensa, de toda a interação entre o público e os proponentes das atividades. E agora, para encerrar a semana de transmissões ao vivo do evento, convidamos o grupo regional Ernesto no Choro, do Instituto Cultural Grupo 100% Suburbano. Isso mesmo, mas olha, não se preocupem, porque a gente está encerrando aqui só a semana de programações ao vivo, porque ao longo de outubro vão ter cerca de 60 vídeos lançados no YouTube da Fiocruz nos mais diversos formatos. E olha, a gente já lançou os podcasts, tá bom? Foram 7 podcasts lançados em todas as plataformas de áudio do canal Saúde. É só entrar lá para conferir. Então, com tudo isso, com todo esse material, é momento de comemorar, né? Então, bora comemorar? Bora. Vamos lá, nessa, gente. Boa noite a todos. Estamos aqui mais uma vez. Sempre sou Suburbano. A 18ª Semana Nacional da Ciência e Tecnologia da Fiocruz. Estamos aqui com Ernesto do Choro e faremos o possível para agradar a vocês essa noite. Vocês, o grupo Ernesto no Choro.
andamento, dó. Dó. Thank you.
Alô. Maravilha. E aí, nessa 18ª Semana Nacional da Ciência e Tecnologia, né, da Fiocruz, que é uma instituição, né, que realmente, sem ela, a gente não tinha, né, esse progresso todo com relação a combater essa pandemia. E a gente está aqui nesse, né, nesse fechamento da semana, né, com o nosso grupo, que é o Ernesto no Choro, e temos a presença de duas figuras, né, que também fazem parte, né, desse acompanhamento, né, não uma questão fixa, mas que estão sempre presentes nos nossos eventos, né? E a gente vai chamar o cantor Alan Rocha para fazer a sua presença aqui. E também Abel Luiz. Também Abel Luiz, né? Que são nossos parceiros, sempre parceiros que sempre estão junto com a gente, né? Porque cultura é a união da, né, de todas as questões, de todas as partes, né, de todas as etnias, né? Então, cultura, ela sempre deve estar, né? E sempre estará. Tá? E a gente tem hoje, né, essas figuras assim, que são importantes para a gente, né? E importantes também para esse momento que a gente vive. Tá? Porque a Fiocruz, com essa importância que tem, né, dentro desse país, né, uma questão até mundial, né, dentro dessa importância toda, né, a cultura faz parte disso, porque a cultura, ela, além de alimentar isso, né, ela faz com que as pessoas, né, se curem. Né? A cultura, ela é uma cura. E aí, vamos lá, Alan. O que você vai mandar? Boa noite a todos, chegando aqui devagarinho com essa galera aqui. Vou fazer aqui um samba, a gente está aqui nesse reduto suburbano que é a Penha. Então vamos pelo telefone, fazendo aquele maxixe, si bemol. Vem no sonho. O chefe da polícia pelo telefone mandou me avisar que na Carioca tem uma roleta para se jogar. O chefe da polícia pelo telefone mandou me avisar que na Carioca tem uma roleta para se jogar. Vamos, gente! Ai, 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 deixa as mágoas para trás, ô rapaz. Ai, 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 fica triste, se és capaz e verás. Ai, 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 deixa as mágoas para trás, ô rapaz. Ai, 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 fica triste, se és capaz e verás. Tomara que tu apanhes pra nunca mais fazer isso. Tirar amores dos outros, depois fazer teu feitiço. Tomara que tu apanhes pra nunca mais fazer isso. Tirar amores dos outros, depois fazer teu feitiço. As arrolinhas, senhor, senhor, se embaraçou, caiu no laço do nosso amor. É que este samba é de arrepiar, põe pé na bamba, mas faz gozar. Jura, jura, jura pelo Senhor. Jura pela imagem da Santa Cruz, teu Redentor, pra ter valor a tua jura.
para que um dia tragar do meu amor, sem mais pensar na ilusão. Daí então, tarde eu irei, um beijo puro na catedral do amor. Dois sonhos meus, bem junto aos teus, para fugirmos das aflições da dor. Daí então, tarde eu irei, um beijo puro na catedral do amor. Dois sonhos meus, bem junto aos teus, para fugirmos das aflições da dor. Aqui como terreiro pelo adia, faz inveja pra gente que não tem mulher. Aqui como terreiro pelo adia, faz inveja pra gente que não tem mulher. O jacu tá de preto velho, há uma festa de aú. O jacu tá de preto velho, há uma festa de aú. Oi, tem nega de Ogum, de Oxalá, de Iemanjá. Oi, mucama de Oxóssi é caçador. Ora viva nanã, nanã borocô. Nunca mais de Oxóssi é caçador. Ora viva nanã, nanã borocô. Kiô, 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 Kiô. No terreiro de preto velho, ia, ia. Ora vamos saravá, aquei meu pai, Xangô. No terreiro de preto velho, iaiá. Ora vamos saravá, Xangô. Que beleza. Galera, estamos aqui fazendo essa homenagem aqui, lembrando o Choro. Clima aqui, subúrbio. Essa galera maravilhosa aqui da Ernesto do Choro. Eu sou Alan Rocha. Estou muito feliz de estar aqui nesse projeto. E vamos cantar mais, né? Vamos fazer aquela música lá da Voz Jurema na quarentena, música autoral. Fazer aquele lá maiorzinho. Tchaca, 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 tchaca. Voz Jurema é danada, empoderada ela, hein? Minha tia avó Jurema se estressou com meu avô. Não vá me arranjar problema, prometo ao criador. Se vadiar na quarentena, acabo com nosso amor. Já deu no jornal da lei estadual e vem lockdown, tá tudo anormal. Nem é carnaval, mas tem que andar mascarado. Não me diz que é gripezinha, é vírus letal e vai pegar mal se um policial te botar na tranca. Eu não pago a fiança, minha tia avó Jurema se estressou com meu avô. Não vai me arranjar problema, prometo ao criador. Se vadiar na quarentena, acabo com nosso amor. Previ confusão, nem disse a pressão. Passou a visão, tá água e sabão, trancou o portão. Não tem bar, não tem cachaça, liga pro entregador. Já disse o doutor, sem respirador, difícil cuidar. Se proliferar, você pega e pode me matar. Minha tia avó Jurema se estressou com meu avô. Não vai me arranjar problema, prometo ao criador. Se vadiar na quarentena, acabo com nosso amor. Vovó tem razão, bar não vai vingar. Pro papo rolar, tem que celular ou no celular. Bem que eu baixo um aplicativo, vovô fez um escarcel. Oh meu Deus do céu, vovó foi cruel, tacou Léo que gel. Vovô já gritava, aprendeu a gostar de casa. Aprendeu a gostar de casa.
aprendeu a gostar de casa. Quem é do mar não enjoa, não enjoa. Chuva fininha é garoa, é garoa. Homem que é homem não chora, não, não chora. Quando a mulher vai embora, vai embora. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Segure tudo que for conquistado, segure tudo que não for demais. Segure o braço do seu namorado, ou segura a menina, rapaz. Segure tudo que for conquistado, segure tudo que não for demais. Segure o braço do seu namorado, ou segura a menina, rapaz. A avareza é um defeito, você nunca foi assim. Eu também tenho o direito de tocar meu tamborim. A avareza é um defeito, você nunca foi assim. Eu também tenho o direito de tocar meu tamborim. Mas quem é do mar não enjoa, não enjoa. Chuva fininha é garoa, é garoa. Homem que é homem não chora, chora sim. Não, não chora. Quando a mulher vai embora, vai embora. Na minha casa todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Na minha casa todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Mas a vida vai melhorar, a vida vai melhorar. Mas a vida vai melhorar, a vida vai melhorar. Mas pior não pode ficar. Mas a vida vai melhorar, mas a vida vai melhorar, a vida vai melhorar. Muito obrigado, gente. Estamos aqui. O clima é esse, gostoso, família. E vamos com mais música para vocês. Valeu, Alan. É muito bom a sua presença. Morador aqui da área. Nós estamos aqui, pessoal, na Vila da Penha, oh, na Penha Circular. Eu sempre me engano com relação a isso. Nós estamos aqui na Penha Circular e aqui na Rua Indígena, esquina com a Rua Aurora, que é, né, um palco cultural, sabe, que já tem muito tempo. Uma casa fundada por Sebastião Clóvis, que é o meu cantinho. E aqui nós temos os músicos, né, que conheceram e muito esse personagem. Sebastião Clóvis foi uma pessoa que fez desse espaço um espaço cultural bem emblemático, porque Sebastião Clóvis, ele foi a figura que mais trabalhou com a cultura e o que mais trabalhou em trazer, né, crianças para esse espaço, em que aqui tinha uma escola e já teve 60 crianças aqui. E o espaço é muito pequeno? Não, não é muito pequeno. Ele é um espaço que absorvia essas pessoas todas, né? E essas figuras que estão aqui, elas são testemunhas disso, tá? Você tem o Jorginho, Josias, Vinícius. Vinícius é o bebê. Era neném. O maior de todos, é. Zelão, né? Hélio e Abel Luiz. Né?
A Bia Luiz foi, né, teve também a sua, não foi iniciação, mas teve a sua continuidade musical aqui, né? Renascer, né? E Hélio, né, que é o... Da velha guarda, né? É o decano. É o decano, é o decano. Então nós temos assim, essas pessoas que firmaram aqui. Então hoje pra gente, né, que tivemos a honra, né, de ser convidado para esse fechamento da 18ª Semana da Ciência e Tecnologia da Fundação da Fiocruz, né? A gente tem assim, tivemos essa honra de ter sido convidado. Tá? E agora vamos à música, né?
Vou vivendo. Thank you.
Como é que é? Alô. Nós estamos já encerrando, né, nossa apresentação. Né, só tem uma hora de... Opa! Só temos uma hora de né, ação, infelizmente. Mas felizmente porque esse encerramento da 18ª semana, né, ela nos traz muita coisa importante, que é essa questão máxima que foi, né, esse trabalho da Fundação, né, Oswaldo Cruz, em resolver, sim. Com muito orgulho, eu fui aluno da casa, hein? Estudei lá na ENF. Olha só, Abel Luiz, né, que está aqui, né, que é nosso parceiro. Né, ele tem muitos orgulhos aí da Zona da Leopoldina, além do som, é o Cruz, né? Poxa, isso é muito importante para a gente, né? Estamos aqui, né, dentro do subúrbio da Leopoldina, com pessoas que, né, são suburbanos, né? Aliás, suburbanos somos todos nós, né? Você tem um centro e tem um subúrbio, de uma forma geral ali, dentro dessa abrangência, né, dessa coisa circular, né? O Clóvis que me trouxe. Nem sei como é que é, mais ou menos. A questão geográfica, né, do Rio de Janeiro, ela nos traz nos remete a isso, tá? Que é essa questão, né, de que as pessoas convergem, né? E aí o subúrbio tem essa propriedade, que é uma coisa que é importante para a gente aqui enquanto suburbano. E nós estamos aqui hoje, né, fazendo esse trabalho que me emociona e emociona a todos nós, tá? E aí nós vamos trazer aqui, que eu não quero dialogar muito, Alan Rocha, para fazer um fechamento, né, cantando uma música. Tu tá falando dele? Fiocruz. É importante frisar, né? O Paulo Jorge estava me lembrando aqui, né, essa parceria com a Fiocruz, porque a Fiocruz está dentro da gente, ele sempre esteve, né, e hoje nós temos essa importância maior, né, com relação a esse trabalho todo. E o 100% Suburbano, né, que foi convidado para que nós estivéssemos, né, fazendo esse encerramento dessa 18ª semana, tá? ele também vem, né, trazendo para a gente, sabe, grandes oportunidades, né? Então, dia 24 de outubro, estaremos na praça, no Reduto Pixinguinha, comemorando, né, o Outubro Rosa, né, com as mulheres, fazendo uma homenagem, né, às grandes mulheres que fizeram com que esse momento trágico, né, digamos assim, fosse realmente amenizado com esse trabalho científico que essas mulheres se empenharam, né, em resolver, principalmente a cientista, né, a médica Margarete Dalcombe, sabe, e outras pessoas também, tá, que ela representa essas pessoas que nos, né, fizeram com que essa coisa da pandemia fosse amenizada. Alan, venha para cá, porque eu já estou me enrolando aqui nessa conversa. É isso aí, voltei aqui para cantar. Vou cantar outro samba meu, em sol maior, bem lentinho. É um samba chamado Me Vacinei, que eu vou... Me Vacinei. Vou lançar aí esse final do mês, ou início do mês que vem. Tchac, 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 tchac. Me vacinei, me esperancei, sonho com asas. Não vacilei, não aglomerei, curti meu lar. Me reinventei, pensei, revi a minha estrada. Também chorei por quem no céu foi ter morada. Meu peito sem a
abraços meio que enferrujou. Por vídeo a saudade amenizou. Sem liberdade por um triz me vi tropeçar, com medo de não ter tempo de amar. Do início. Me vacinei, me esperancei, sonho com asas, não vacilei, não aglomerei, curti meu lar, me reinventei, pensei, revi a minha estrada, lalaiá. Também chorei por quem no céu foi ter morada. Meu peito sem abraços meio que enferrujou. Por vídeo a saudade amenizou. Sem liberdade por um triz me vi tropeçar, com medo de não ter tempo de amar. Com medo de não ter tempo de amar. Com medo de não ter tempo de amar. Me vacinei. Obrigado, gente. Agora tem uma surpresinha aí, ó, pra vocês. Boa noite. Bom, vou encerrar, não é? Com Carinhoso. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas meus braços fogem de mim. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. Meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas mesmo assim foge de mim. Ah, se tu soubesses como eu sou tão carinhoso e muito, muito que te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem, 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 vem sentir o calor dos lábios meus à procura dos teus. Vem matar esta paixão que me devora o coração. E só assim então serei feliz, bem feliz. Os Ernestos pra vocês. Thank you.
como eu sou tão carinhoso e muito, muito que te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Bem, bem. O calor dos lábios meus à procura dos teus. Vou matar essa paixão que me devora o coração, e só assim então serei feliz. Bem feliz, meu coração, meu coração. Obrigado, obrigado, gente. Boa, Selenê, muito obrigado. Muito obrigado pelo fechamento. Agradeço muito a Selenê. Selenê e Hélio são as figuras que sempre estiveram junto com a gente, né? Eles estiveram sempre junto com a gente e também, né, esses músicos fabulosos que estão aqui, né, que nos fizeram sempre e nos fazem, né, ter a certeza que a cultura no subúrbio da Leopoldina, ela é muito importante. E acho que dito que ela é a pioneira. E eu quero agradecer muito à Fundação Oswaldo Cruz por essa, né, por essa oportunidade, desse fechamento da 18ª Semana da Ciência e Tecnologia, e agradecer muito mesmo também, tá, a esse espaço que nos foi cedido, né, a Alessandra Clóvis, que é o meu cantinho, esse espaço que, né, que já tem, né, várias décadas, né, que faz a cultura do subúrbio da Leopoldina, principalmente aqui na Vila da Penha. Ó, a Penha Circular. Eu sempre tenho é tudo Penha, né? E agradecer também, né, a presença de Alan Rocha, né, que nos deu assim, sabe, esse brilho a essa nossa, né, esse nosso fechamento, né, no dia, né, e a presença a dois mestres aqui também, que é Josias Nunes, né, que um dos fundadores do Chapéu de Palha, né. Eu vim para cá com o Clóvis, junto com o Zé da Velha, para ir para Subaco lá de Cobra. E Hélio, que sempre esteve aqui e em outros lugares também, tá? Mas também não deixando, né, de cumprimentar Abel Luiz, né, Zelão, Vinícius e esse grande pandeirista aqui, Jorge do Pandeiro, que é uma figura tranquila, calma, mas está sempre com a gente. E tivemos aqui a ausência, mas a presença, né, de Jurandir, tá? Que ele, aliás, tem um negócio que eu, bom, vou deixar para outro dia. Eu acho que a gente, quando para de beber, a gente tem problema. Bom, então, encerrando aqui, vamos lá, galera, faz um fechamento bonito.
moleque. Já pensou que ensaiasse? Thank you.